Fala galera, eu sou Lenilson Matias e vamos para mais um vídeo aqui no canal, desta vez com Ride 4, dando sequência aqui no modo carreira. A última corrida que a gente fez foi esse em Macau. Agora a gente vai fazer um contra-relógio e pegar aqui uma dessas corridas. Vamos ver se não demora muito e se o vídeo não fica muito grande. Partiu então, a gente só tem uma opção de moto, então vamos para essa mesmo. Então vamos lá, ajuste da moto. Pré-carga dianteira a gente vai colocar no 0, pré-carga traseira a gente vai colocar no 10. Rigidez das molas, dianteira 10, traseira 0. Amortecedor frontal no meio mesmo, amortecedor traseiro menos 1. Para cada um, transmissão a gente vai deixar relação final no 0. E calibração agressivo-agressivo. Vamos ver se rola isso daí. Ajuda realista, manual, ABS, automática. E aqui não temos opção de ligar o retroceder. Ele vai ficar sem ligar. Aqui a gente vai colocar como é um contra-relógio, a gente vai colocar no macio aqui, porque teoricamente é o que tem mais aderência, mais velocidade. Então partiu, vamos ver o que é que dá. Depois a gente tem que fazer em menos de 1 minuto e 35. Começou. Já meti a quarta aqui, quinta, sexta. Primeira plaquinha já reduz, não sei quantos metros é aquilo. Reduzindo para a segunda, já acelerando para não perder muita aceleração aqui da moto. E vamos que vamos. Acelerando aos poucos, mantendo a linha de corrida. Tive que reduzir para a primeira aqui porque deixei para frear tarde demais. Meti segundinha, vamos que vamos. Uma freada de leve no freio da frente. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta. 200 metros, freio com os dois freios, reduz para segunda marcha. Plaquinha de 50 só solta o acelerador, mantém segunda, vamos que vamos. Plaquinha de 50 solta o freio e acelerador, mantém a aceleração agora. Opa, já freia aqui que a curva já vai começar. Meteu primeira para pegar potência. Vamos ver se a gente consegue. 1,25, a gente tem 10 segundos para chegar na linha de chegada. 31, 32, 33. Tá lá. Aprovada no ouro. Não foi de primeira, tá, gente? Eu caí aí umas 5 vezes. Mas tá valendo. A primeira vez que eu completei a pista, eu já consegui bater o tempo dela. 1,33, 8,41. Vamos para a corrida. Vamos para com outra contra-relógio? Não. Vamos para essa corrida aqui. Magni Curse, sei lá como é que se fala isso daqui. Cara, eu vou pegar outra, né? Pegar essa daqui de novo. Ela tá mais potente. Tá mais difícil também de guiar, mas a gente vai pegar essa. Então vamos lá. Ajuste da moto. A gente vai colocar pré-carga dianteira, tudo no zero. Traseira, tudo no zero. Rigidez das molas, a gente vai colocar no 10. As molas traseiras a gente vai colocar no zero. Extensão amortecedor frontal 66 e amortecedor traseiro a gente vai colocar no 2 em cada um. Isso daqui vai ajudar na ondulação. Quando a pista tem ondulação, você reduz a moto, não salta tanto quanto passa na ondulação. Relação final a gente vai colocar no 2 aqui, ó, 1, 2. Calibração agressivo-agressivo. Configuração da corrida 95% de IA.
Ajuda de pilotagem a gente vai colocar só no ABS e no retroceder. E seleção de pneu a gente colocar o macio e médio. Então, partiu, já tive que dar umas corridas nessa pista que ela é um pouco difícil, tive que dar uma decorada. Então, eu dei aí umas 5 voltas no total para pegar o esquema dela. Partimos, largamos bem. Aqui começa só soltar o acelerador. Meteu terceirinha aqui. Manteve a terceira. Nem se afoba. Agora aqui a gente já pode voltar a acelerar. Quinta, sexta. Nessas placas aqui a gente freia com tudo, com os dois freios. Mete primeira. Contornou. Partiu de novo. Nessas placas de novo a gente freia e coloca a segunda. Faz o contorninho desse S aqui. Acabou aqui a zebra do lado direito. A gente já freia de segundinha. Volta a acelerar. As placas aqui de novo, segunda, freando só com o freio da frente, ó. Meti terceira, era meio segunda. Começou a areia aqui, a gente já mete primeira. Volta a acelerar com tudo. Começou a fazer a curva na plaquinha de 200 ali. Segundinha, primeira. Já coloca a segunda aqui para não perder muita velocidade. Terminamos a primeira volta. Acabou a zebra aqui, reduz para a terceira e leve toque de freio na frente, mas o resto é só controlando no acelerador. Terceirinha na calma, volta a acelerar aqui, quarta. Quinta, sexta, nas placas aqui freia com os dois freios, reduz para segunda, primeirinha, foi que foi de boa. Freou aqui, meteu segunda, controlou tranquilamente. Quase que eu esqueço o ponto de frenagem. Segundinha aqui, beleza. Fez o S. Começou o ponto de areia. Reduz para a primeira. Faz a curva de boa. Volta a acelerar. O pneu da frente já está esquentando. Aqui solta o acelerador. Vamos ver se a gente consegue frear melhor. Não foi tão bom agora não. Meteu segunda. Tomou cuidado para não cortar a curva. Reduz terceira. Leve toque de freio da frente. Coloquei instintivamente a segunda aqui. Terceira, quarta, quinta. Cuidado para não beliscar lado de fora da pista. Sexta. Segundinha, contornou de boa em primeira. Voltou a acelerar. Terceira volta. Aqui é segunda. Beleza. Acabou aqui, segunda. Acabou a zebra. Manteve, contornou. Vamos lá. Concentração total.
freou aqui, segunda, contornou o S, começou a parte de areia aqui, já freia, mete primeira, freiei só com a parte da frente, freio da frente, e vamos que vamos. Placa de 200, meteu uma segundinha, vamos deixar a segunda para ver como é que ela se comporta. Foi bem, dá para deixar de segunda ali. Vamos que vamos. Quarta volta aberta. Freio com freio da frente, terceira, segunda agora. Voltou para terceira, voltou para segunda para pegar uma aceleração melhor aqui. Não dá, segunda parece que tá ficando melhor. Terceira agora, quarta, quinta, sexta, freio aqui, terceira, segundinha, meteu primeira para ter uma saída mais rápida, segunda, terceira de novo, aqui reduz, freio da frente, segunda, e vamos que vamos. Contornou, acabou a zebra, volta para a segunda, contorna a curva com cautela e com calma, freou aqui, meteu segunda, calma para não perder o ponto do S, aqui já deixa na segunda. Vamos embora. Terceira, quarta, plaquinha de 200. Meteu segunda. Segunda da outra vez foi uma boa pedida. Aqui também. E vamos. Deu certo, meio segundo de distância. Última volta, reduziu para terceira. Traseira querendo sair. Mantendo a terceira, dessa vez foi, não. Teve que colocar a segunda para manter a aceleração. Terceira, quarta, quinta, sexta. Aqui primeirona. Contornou pela última vez. Um segundo e meio. Meteu segundinha. Manteve a aceleração. Meteu segunda. Contornamos, acho que até melhor agora essa curva. Aqui de novo, uma segunda, deixei na terceira, errei, já perdi um pouco de tempo, meti primeira aqui, podia ser segunda, terceira, quarta, plaquinha de 200, a gente já começa a frear, a gente vai de segunda, abrir um pouco a curva. Vamos finalizar de segundinha, de boa, um minuto e meio praticamente. Finalizamos a corrida em primeiro lugar. Fechamos aí, ó, com médio na frente, não, médio no, na parte de trás e macio na frente. 1,43.200 a melhor volta, aqui foi 1,42.700. Beleza. E finalizado. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o curtir. Compartilhe o vídeo com os amigos. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Até o próximo vídeo. Abraço.